Olá, meu povo do terceiro ano! Bom dia, boa tarde! Bem-vindos a mais um dia de aulas online desta sexta-feira! Estamos encerrando a semana com a nossa aula de história. Sejam todos muito bem-vindos mais uma vez! Olha só, minha gente do terceiro ano, a nossa aula de hoje, como prometido, será um assunto novo que está no livro de vocês. Nós estudaremos também sobre o tempo, só que o título de nossa aula hoje se chama Tempo Histórico e Tempo Cronológico. Um nome um pouquinho diferente do que nós costumamos usar no nosso dia a dia. O que será que significa tempo histórico e tempo cronológico? E é isso que nós vamos estudar hoje. Vamos fazer também correção da atividade de casa. Para a classe, tem tarefa sim no livro para vocês responderem junto comigo. E para casa será uma atividade no caderno de desenho. Tudo bem? Entendido? Então vamos lá. Peguem o livro de vocês de história e vocês vão abrir exatamente na página 114, que foi o nosso último assunto estudado. Vamos lá? Todo mundo abrindo o livro de história. Página 114. Vamos ver. Foi sobre o tempo, os fatos e as fontes históricas, que foi a última aula que nós tivemos, terça-feira passada. Página 114. Tem apenas uma questão com quatro letras onde vocês responderam. Todo mundo fez? Alguma dúvida em relação a essas tarefas? Responda essas atividades, pois se você não compreendeu alguma coisa, participe das aulas ao vivo, onde nós esclareceremos a sua dúvida, a sua pergunta, o seu comentário a respeito dessa aula e também sobre as tarefas. Tio, fiquei com a dúvida em relação a tal pergunta. Participe das aulas ao vivo e compartilhe também no aplicativo, que eu estou sentindo muita falta de todos os alunos, praticamente. Preciso saber como está o andamento dessa turminha, como está o seu desenvolvimento em relação à disciplina de história, o que é que você mais tem aprendido, o que é que você tem mais dificuldade. Então, se você não se comunicar comigo, eu não tenho como lhe ajudar. Eu preciso que vocês participem das aulas. Obviamente, existem sempre alguns contratempos. Acontece alguma coisa que lhe impede de participar. Mas se você não puder essa semana, participe na próxima. Mas não deixe de participar. Então não fique muito tempo distante, não. A saudade é grande, a gente precisa estar junto, mesmo que virtualmente. Na página 114, o décimo quesito tem dizendo assim: observe as duas telas. Qual é o autor das duas telas? Observem que abaixo de cada pintura, de cada fotografia dessas pinturas, tem dizendo o nome da pessoa que pintou. Está informando o título dessa obra e o ano em que essa obra foi feita. Aqui está dizendo que o autor é Vicente Van Gogh, muito conhecido. E a resposta que vocês colocaram na letra A foi esta. Como é o nome de uma pessoa, vocês escreverão com letra maiúscula e finaliza com ponto final, sem se esquecer. Letra B, qual a diferença de tempo entre as telas? Quanto tempo tem entre uma tela e outra? Qual é a diferença? Quantos anos tem de diferença? E vocês escreveram o quê? A diferença é de um ano apenas, pois essa primeira pintura, que se chama O Semeador, foi pintada no ano de 1888. E A Noite Estrelada foi pintada no ano de 1889, ou seja, no ano seguinte. A diferença entre uma tela e outra foi de um ano, e a resposta que vocês colocaram na letra B, ponto final. Letra C, como você percebe o tempo retratado nas telas? O que foi que vocês perceberam que tem em comum nessas duas telas aqui? Uma está falando sobre o dia e o outro está falando sobre a outra está falando sobre a noite. A diferença é isso, está retratando elementos da natureza, ocasiões em que ocorrem na natureza, se passam de dia e de noite, foi isso que vocês escreveram. Vocês comentaram sobre o dia e a noite que estão representados nessas telas.
Podem colocar sim outra resposta. Tudo bem? Pois é, uma resposta pessoal, mas que seja dentro desse assunto. Tudo bem? Ponto final também. Na letra D, o que você prefere? Noite ou dia e por quê? Você vai explicar na letra D qual é o momento de um dia completo que você prefere e qual é o motivo. Você gosta mais de dia? Vamos supor que você escolheu o dia. Eu gosto mais do dia porque eu brinco, porque eu faço coisas legais. É um exemplo. Ou então eu gosto mais da noite porque eu assisto televisão. Ou então porque eu janto com os meus familiares. Ou porque eu saio à noite. Você precisa colocar alguma justificativa, pois aqui na perguntinha da letra D está dizendo que tem que explicar qual é o motivo, não é só simplesmente escrever dia ou noite. Você precisa justificar a sua resposta colocando um motivo pelo qual você gosta mais do dia ou da noite. Se eu gosto do dia todo, explique por que que você gosta do dia todo. Eu ainda estou aguardando vocês mandarem, inclusive das páginas 110 até 114. O nosso novo assunto de hoje, daremos continuidade na página 115, que fala sobre o tempo histórico e tempo cronológico. Falando em tempo, tem algo marcado com essa turminha e com toda a escola dinâmica no próximo sábado, amanhã, dia 24, vocês precisam comparecer lá na escola no nosso próximo drive-thru. Vocês precisam ir devolver a provinha que vocês pegaram no último que tivemos e vai ser um encontro bem divertido, vai ser muito legal. Então não deixe de participar. Compareça no drive-thru que será no sábado às 17 horas. 17 horas aqui horário. No relógio não tem 17, só tem até 12, mas como é que eu sei que são 17 horas? Fica depois do meio-dia. 1 da tarde, 2 da tarde, 3 da tarde, 4 da tarde, 5 da tarde, são 17 horas. Nesse horário não tem ninguém dormindo, então não tem o que dizer que não foi ao drive-thru porque estava com sono, porque era domingo e não estava cansado, não. É 5 da tarde. Então você tem a manhã inteira para dormir, você tem até depois do almoço para dormir. 5 da tarde, estejam lá presentes no nosso drive-thru. Eu estarei lá, todas as outras professoras também, professores estarão lá. Então nós estamos aguardando você, aluno do terceiro ano, manhã e tarde. Compareça, tá certo? No próximo drive-thru. Estou te esperando, certo? Eu quero ver você, mesmo que nós não possamos nos dar um abraço, porque nós precisamos manter esse distanciamento social ainda, mas queremos ver vocês. Mandar um beijo, mandar um coração. Então, compareça, tá? Estou te esperando. Aqui, nesse assunto sobre tempo histórico e cronológico, existe uma diferença entre esses dois tempos e nós vamos ver no texto. Vamos ler. Os seres humanos sentiram a necessidade de contar o tempo desde o começo de sua existência, quando o marcavam por meio da constante observação dos fenômenos naturais, como o dia e a noite, as fases da lua, o nível das marés, o crescimento das plantas. Antigamente, como não existiam ainda esses relógios que nós conhecemos hoje, inclusive esses digitais e através também dos smartphones, as pessoas eles tinham a necessidade de contar o tempo. Eles ficavam observando as plantinhas crescerem. Acontecia da semente de uma planta cair no chão e eles ficavam lá observando que começava a brotar uma folhinha, então vinham as flores e nascia uma nova planta. Isso o tempo passando. Através da observação das coisas da natureza, as pessoas da antiguidade tiveram a necessidade de contar o tempo. Ficavam observando que existia o dia e a noite. Em determinado momento aparecia o sol e depois ele não estava mais lá, ficava escuro. E para onde o sol ia? Eram esses
os questionamentos que as pessoas da antiguidade tinham. Observavam também o nível das marés. Quando a gente vai para a praia, em algumas praias, quando a maré está baixa, o que é que acontece? Você vê uma grande faixa de areia, onde você vai caminhar bastante até cobrir o seu joelho com a água do mar. Mas e quando a maré está cheia? O que é que acontece? A água está cada vez mais alta. Então, se você vai andar bem pouquinho na praia e já vai cobrir o seu joelho, já vai cobrir a sua cintura e já é o momento de parar, não continuar caminhando, porque você pode tropeçar num buraco, ou então o mar pode lhe puxar, ou vem uma onda e pode lhe derrubar e você se machucar. Tem pedras lá presentes na praia. Então, tem que ter cuidado quando a maré está alta. E o que é que acontece quando a maré também está alta? O mar está mais agitado, está mais violento e você pode levar, olha, uma onda assim no seu rosto. Eu já levei, parecia um tapa no cara. Pá! Veio uma onda assim na minha direção e me derrubou na areia. Eu engoli a água do mar, fiquei toda suja. Mas eu fiquei lá querendo tomar mais banho de mar, que é muito bom, né? Para quem gosta de praia, tomar banho de mar é muito bom. Mas especialmente quando a maré está baixa, é o momento que você consegue caminhar, fazer uma caminhada na praia, andar de bicicleta ou construir castelos na areia, fazer aquela piscininha natural. Então é bem divertido também quando a maré está baixa. E você já foi à praia e ficou observando a maré subir? Tinha gente que chegava lá e dizia para você, os adultos, a maré está subindo, então a gente tem que ficar de olho nessa maré. Porque realmente ela sobe, tem um momento que ela sobe muito rápido e aí pode levar você para mais fundo do mar e você não conseguir voltar. Por isso que tem que ter esses cuidados ao entrar no mar, especialmente quando ele está muito agitado. E aí eles observavam também, as pessoas da antiguidade observavam as fases da lua. Ora, eu olhava para o céu e via a lua de uma forma toda redonda, gigante, branca. Mas depois de uma semana, depois de uns dias, que ainda não existia essa contagem de semanas e de horas, não existia ainda, as pessoas observavam que com o passar do tempo, a lua ia ficando menor. Ora, o que acontecia com a lua? E por causa desses questionamentos, as pessoas sentiram essa necessidade da contagem do tempo. O tempo pode ser contado de formas diferentes, pelo tempo cronológico ou tempo histórico, e nós vamos ver a diferença entre os dois. Tempo cronológico é o que é medido com precisão por instrumentos de contagem, como relógios e calendários. É através desses instrumentos aqui que nós medimos o tempo cronológico. Este aqui, por exemplo, é um relógio, conhecido como relógio de parede, ou também relógio automático, ou também é chamado de relógio analógico. Ele tem esses ponteiros aqui. Nosso querido relógio marcador de tempo, ele tem 3 ponteiros. Tia, não são 2, não? Não, são 3. O ponteiro menor, que é esse aqui, que está apontando, quase chegando no 5, ele é o ponteiro das horas. O ponteiro maior é o dos minutos. E esse aqui, fininho, mais fininho de todos, que ele não para de girar, é o que gira mais rápido, é o ponteiro dos segundos. É aquele que em alguns relógios conta assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse aqui é um pouquinho diferente, ele tem um mecanismo diferente, onde ele vai girando continuamente, sem dar aquela pausa. Ele é um giro contínuo, mas o tempo é o mesmo dos segundos. Entenderam? Tempo cronológico nós medimos através do relógio e também nós medimos o tempo cronológico através do calendário, exatamente. E o nosso calendário é um exemplo aqui. Tá um pouquinho distante da câmera, eu vou colocar mais perto. O nosso calendário é este aqui, de 2020, que é o ano em que nós estamos. Medimos o tempo cronológico através do calendário e também do relógio. Entenderam? Essa informação é bem fácil.
Ao longo da história, existiram diversos tipos de relógio. Observe que no livro de vocês tem vários tipos de relógio: solar, ampulheta, clepsidra, mecânico e a pilha, de ponteiro ou digital. O solar é um relógio guiado pela sombra provocada pelo sol. Observe que também ele tem um formato circular, tem o formato de um círculo e tem apenas um ponteiro. E esse ponteiro, ele fica lá parado, ele não é como um relógio comum. Ele não é como esse relógio aqui comum, onde os ponteiros ficam girando. Não, ele fica parado e as horas eram contadas através da sombra do sol. Se você sair, por exemplo, de sua casa num dia ensolarado, às 7 horas da manhã, algumas casas recebem o sol da manhã, algumas casas ficam na sombra. Com o passar das horas, você observa que o sol vai mudando. Do nascer do sol, ele vai andando. Mas é o sol que anda? Não, é a terra que gira. O sol está parado, mas a terra está girando. Então, esse movimento que a terra faz girando faz com que, entre aspas, o sol se movimente. Mas não é o sol que está se movimentando, é a terra que está girando. E o sol, ele vai passando na nossa visão. Ele vai passando até ele se pôr. Vocês já observaram isso? Que as sombras variam de acordo com os horários em que o sol está lá, se pondo e as horas estão passando. Quando chega a noite, vem a lua e as estrelas, como vocês já conhecem. Mas antigamente o relógio solar era desse jeito. As pessoas só sabiam o passar das horas através do sol. A ampulheta utiliza areia e determina um período de tempo específico. Essas ampulhetas antigamente, elas marcavam aproximadamente 60 minutos. E toda vez que ela terminava de cair, você tinha que ir lá, virava a ampulheta e ela começava a contar novamente. Então, tinha que passar o dia todinho virando e desvirando essa ampulheta. A clepsidra é um tipo de relógio que utiliza água para marcação de tempo. Não é um tanto conhecido, mas é um tipo de relógio antigo em que era marcado as horas através da água. Tinha as marcações. Aqui na telinha eu coloquei para vocês verem a foto. Observem que tem as marcações onde era medido através da água. Virem a página. Agora nós vamos para 116. Tem mais tipos de relógio. O relógio digital marca o tempo de forma semelhante à do mecânico, mostrando as horas de diversas formas. Esse relógio que está mostrando aí no livro de vocês está marcando 13, 2 pontos, 11. 13 horas e 11 minutos. Observe um relógio aqui. Esse relógio aqui. Esse daí está marcando 13 horas e 11 minutos. Esse aqui está marcando. Você sabe que hora é essa? Estamos de tarde. Essa gravação eu fiz à tarde. Nesse horário aqui da tarde, está exatamente 4 horas e 40 minutos. Vai dar, ó, quando esse ponteiro subir aqui para o 12, vai chegar às 5 horas da tarde, ou seja, 17 horas. Se 5 horas da tarde são 17 horas, qual é a hora que são 13 horas? Fica exatamente depois do 12. Quem é que vem depois do 12? Não é o 13? Então é isso. Depois do 12, aí vem assim. Suponhamos que estamos no meio-dia. Todo mundo tomou um banho, almoçou, passou um tempinho, assistiu um desenho ou fez outra coisa. Chegou 1 hora da tarde. Aí você vai começar a contar depois do 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Quando chegar em 24 horas, é 0 hora, que é a meia-noite. Aí vai começar a contar 1 da manhã, 2 da manhã. 3 da manhã, 4 da manhã, 5 da manhã, 6 da manhã, 7 da manhã, já está claro e vai começar a contar tudo de novo. Chegou ao meio-dia, passou do meio-dia, 13, aí você conta 12, 13, 14, 15.
Entenderam como é a contagem? É bem simples. O relógio mecânico apresenta vários formatos e versões, que foi o que eu acabei de mostrar a vocês. Que ele contém os três ponteiros onde são marcadas as horas, minutos e segundos. Falando agora sobre o tempo histórico, nós já vimos que o tempo cronológico ele é medido através desses objetos, calendário e do relógio. E vimos também outros tipos de relógio. Agora nós vamos falar sobre o tempo histórico, para esclarecer o que quer dizer cada um. O tempo histórico é determinado pelas mudanças e pelos acontecimentos provocados pelos fatos históricos. Aqueles fatos históricos, aquelas coisas que aconteceram de verdade no passado, eles são contados através do tempo histórico, ou seja, a história. A nossa história é contada através do tempo histórico. E lembrem-se que fato é algo que aconteceu de verdade. Algo real, algo verdadeiro. Por esse motivo, ele é mais importante para o historiador do que o tempo cronológico. Para o historiador, o tempo histórico ele é mais importante do que o cronológico. Através do relógio, ele sabe as horas, hoje. Mas para o historiador, aquela pessoa que estuda a história, para ele é mais importante as coisas que aconteceram no passado. As coisas que aconteceram numa ordem, para ele é muito mais importante. O tempo histórico, portanto, é marcado pelos eventos de curta ou longa duração. Ocorreu a pré-história, onde tinham aquelas pinturas rupestres, as pessoas descobriram o fogo, houve a descoberta da escrita, da roda e de todas essas coisas que a gente vem conhecendo com o passar dos anos. A tecnologia foi avançando, mas demorou bastante tempo para hoje em dia você estar assistindo aula assim, virtualmente. Eu aqui na minha casa, você na sua casa, através da internet, a gente se comunicando através das aulas ao vivo pelos aplicativos, onde a gente faz videoconferência, videoaulas. Houve bastante tempo até essa tecnologia ser tão avançada a ponto da gente estar tão distante fisicamente, mas podemos nos ver. Isso demorou bastante tempo. E aconteceram muitas coisas no nosso passado. Eu vou buscar um cartaz para mostrar a vocês. O cartaz está bem aqui, tá? Aguarda aí que eu já volto. Voltei! Ficaram com saudade, foi? Olha só. Aqui neste cartaz se chama Linha do Tempo. A linha do tempo tem algumas coisas que aconteceram, alguns fatos, ou seja, coisas reais, coisas que aconteceram mesmo. Aqui eu vou ter que dobrar, tá? Porque o cartaz ele é muito grande. Vou precisar dobrar. Assim. Aqui no começo está contando sobre a pré-história, de acordo com essas informações, 10 mil antes de Cristo. Aqui tem vestígios encontrados lá na Bahia e no Piauí, que são as pinturas rupestres que nós conversamos algumas aulas atrás. Nós falamos sobre isso. Vem a descoberta da escrita, nascimento de Jesus, a chegada dos portugueses ao Brasil, a família real, a morte de Tiradentes, a independência do Brasil também foi um fato que aconteceu. Tem a ver aqui também a proclamação da República, que o Brasil deixou de ser monarquia e passou a ser República. Vocês vão estudar isso depois, com maiores detalhes. Aconteceu aqui mais recentemente a Revolução de 1930. A Segunda Guerra Mundial foi algo que aconteceu, sim. E vocês vão estudar também isso mais pra frente. Aconteceram muitas atrocidades nessa época e vocês vão ter conhecimento disso. Inauguração de Brasília. Aqui já estamos no século XX, 1961. Os avós de vocês, acredito que já tinham nascido. A ditadura militar, a chegada do homem à lua. E no ano de 1969, o homem pisou na lua. Aí aconteceu também a Constituição Brasileira. Aconteceu em 2001 o atentado às Torres Gêmeas lá em Nova York, que vocês conhecem. Ocorreram as outras eleições presidenciais. Então, tudo isso aqui é a linha do tempo.
Para o historiador, a linha do tempo, o tempo histórico, que é isso que eu mostrei algumas coisas a vocês, ele é muito mais importante. Vamos continuar com a leitura. Aqui que a gente já está acabando e vamos fazer a tarefa de classe. Aí vem assim. O tempo histórico leva em consideração as modificações que ocorrem nos diversos grupos sociais, que a gente já estudou também sobre isso. Além do desenvolvimento das relações políticas, do comportamento das pessoas em relação à cultura, à economia e a outros aspectos da vida em sociedade. Vale salientar que o tempo histórico não é rígido. Portanto, é possível compreender a permanência de hábitos do tempo histórico anterior em algum tempo histórico posterior, ou seja, o que aconteceu antes e depois. Na verdade, essa relação é a que representa o diálogo entre o passado e o presente. O presente é o que estamos vivendo agora, é o que estamos vivendo hoje, 2020, estamos no mês de outubro, quase encerrando o mês. Estamos numa pandemia, todo mundo em casa, precisando se isolar e temos que agir de maneira responsável nas ruas, sem aglomerações. Não tem por que a gente ir para a praia quando está muito cheia. Vamos quando estiver mais vazias, em horários em que não tem tanta gente, para você evitar de estar muito próximo de pessoas e evitar de se contaminar. Mas a história usa os dois tempos. Ela utiliza os dois tempos, cronológico e histórico, para seu estudo, pois precisa registrar por tempo cronológico as mudanças identificadas pelo tempo histórico. Elas vão datar, ou seja, colocar data, dia, mês, ano das coisas que aconteceram no passado. E através disso que a gente consegue contar hoje a história do nosso povo. Deu para entender a diferença entre o tempo cronológico e histórico? Quaisquer dúvidas, mandem contato para mim, façam um sinal de fumaça, dê uma ligada, mandem uma mensagem, compareça nas aulas, tá certo? Se comuniquem. Vamos responder a tarefa de classe agora? Vamos lá? 117 para a classe, deixe-me ver isso, sim. 117 para a classe. Para casa será no caderno de desenho. Perguntinha, coloquem a data de hoje aqui, 23/10. O que é o que é? Você gosta de brincar de o que é o que é? Vamos lá. Um dos aspectos fundamentais para o estudo da história é o... tempo! Você vai escrever isso no primeiro, na primeira linha da pergunta verde. Tempo. Coloque O maiúsculo. O tempo que é medido com precisão por instrumentos de contagem é chamado de tempo cronológico. Exatamente, cronológico. Escreva a palavra cronológico. O tempo determinado pelas mudanças e pelos acontecimentos provocados pelos fatos históricos é chamado de tempo histórico. Muito bem. Completem o primeiro quesito com as três respostas. E no segundo e último, numere corretamente. Número 1, ampulheta. 2, clepsidra. 3, solar. 4, mecânico. E 5, digital. Vamos colocar os números. É um relógio guiado pela sombra provocada pelo sol? Tudo que tem a ver com o sol, que está relacionado ao sol, é o quê? Solar. Protetor solar. Para proteger dos raios do sol. Assim como o relógio solar é um relógio que é medido pelo sol, pela sombra do sol. Coloque número 3. O próximo utiliza areia e determina um período de tempo específico. Relógio de areia chamado de ampulheta número 1. É um relógio que marca o tempo semelhante ao mecânico, mostrando as horas de diversas formas. Ele é o relógio digital, número 5. É um tipo de relógio que utiliza água para a marcação do tempo. Olha que pergunta fácil. Número 2, é a clepsidra. E o último sobrou, é um relógio que apresenta vários formatos e versões. Sobrou o relógio mecânico número 4. E essa foi a nossa tarefa de classe de hoje. E para casa vocês farão no caderno de desenho. Vou dizer agora. Pesquise imagens de diversos tipos de relógio
Escreva o nome de cada um e cole-os. Coloque o título, tempo histórico e tempo cronológico. Você vai fazer no seu caderno de desenho ou no caderno de história. Tia, pode ser qualquer um dos dois? Sim, pode. Você precisa colocar cabeçalho, tudo direitinho, e você vai escrever o anúncio da questão e colocar tempo cronológico e tempo histórico. É o que você vai escrever como título. Não importa se o histórico vem na frente ou o cronológico vem na frente, não importa. Coloque os dois, com letra maiúscula. Pesquise na internet, se você puder imprimir. Se você não puder imprimir, pesquise figuras em jornais, pesquise em revistas. E eu espero, certo, o compartilhamento dessas atividades de classe e também desse do caderno no aplicativo lá que eu quero ver. Eu vou ficando por aqui, a nossa aula de história vai encerrar. Que todos vocês tenham um ótimo fim de semana, divirtam-se. Um beijo, terceiro ano, e até a próxima aula. Tchau, tchau!